na minha cabeça, pelo menos, de empresário e de funcionário. Sempre fui funcionário, enquanto funcionário fui, mas fui empresário dentro da empresa dos outros. E é esse ritmo que eu trago aqui para São Lucas, e é esse pensamento que eu trago aqui para vocês com essa mudança. Eu mudei na minha vida pessoal, 12, 13, eu já parei de contar, mudei mudança física. Eu mudo meu estado mental todos os dias, muito de acordo com o que eu vejo, com as mudanças que eu vejo, com pessoas que estão aqui, que são meus mentores, Leandro Marconte, que acabou de chegar, e outros que estão aí, Anderson, pessoas que me inspiram, vocês me inspiram, pessoas que me ajudam a empreender, pessoas que levam o Brasil a empreender. Aqui nesse prédio deve ter, sei lá, Arley, o Arley daqui deve ter o quê? Uns 500 CNPJs aqui? Mais, né? Mais, né, Babi? São quase 2.000 salas. 2.000 salas. Olha que transformação, né, que a gente traz quando a gente entra num lugar como esse, um lugar de desafio, um lugar de ameaça, um lugar de dificuldade. Ali há pouco, algumas pessoas me perguntaram, você não veio com medo? Você não tá com medo? Claro que eu tô. Quantos de vocês não tem medo de empreender? Todo dia. Não tem medo, né? A gente empreende mesmo com medo, mesmo com dificuldade, mesmo com ameaça, mas sempre co-criando, sempre se recriando, criando as oportunidades, criando novos desafios. Aqui a gente, nós temos hoje 34, 35 pessoas que dependem diretamente de nós. Mas eu acho que isso vai muito além, né? Quando eu paro para pensar no quanto isso reflete como uma pedra que se toca no rio, isso vai muito além, né? Vai os empresários que dependem de nós. Quantos de vocês são contadores aqui? Eu nunca imaginei ter tanto contador aqui na minha inauguração. É mole? Mas isso é a evolução do mercado contábil, né? Então, aqui tem o quê? Uns 15% do PIB nacional, mais ou menos? E assim a gente vai fazendo com que esse país prossiga, esse país mude, esse país se transforme, né? Pessoas tais quais vocês aqui que estão aqui realmente fazem a diferença na vida de todos aqueles que vocês jogam a pedrinha no rio e transformam a vida de todas essas pessoas. Obrigado a Álvaro, que veio do Rio de Janeiro. Obrigado, Leandro Marcondes, que veio. Esse homem é do mundo, né? Não dá pra falar de onde ele veio. Você veio de hoje, você veio de onde? Passo Fundo. Ele estava em Passo Fundo. Ele é de São Paulo, mas está rodando sempre o Brasil. Veio direto para cá. Obrigado a todos que vieram aqui em particular. Quem veio aqui de meu vizinho, quem pôde estar aqui presente conosco. Muito obrigado mesmo de coração. Isso é o início, diria, o reinício de uma nova São Lucas. Uma São Lucas próxima, uma São Lucas próspera, que vai levar prosperidade para todos que trabalham e empreendem junto conosco. Que vai levar prosperidade para a rua, para o bairro, para o município, para o estado, para o país, que todos que centupliquem os seus valores aí nos seus negócios. E acho que agora é hora da gente brindar esse crescimento, esses desafios, essas oportunidades. Se vocês têm um porquê de empreender, já basta, já é o suficiente, já podem montar o seu negócio. Costumo dizer que se você tem um único porquê, você vai lá, abre o seu CNPJ, que você vai realizar os seus sonhos. O meu porquê tá aqui. Maria Eduarda tá lá, que não sai do celular, parece o pai. A Melissa, o Lucas, meu outro filho. Minha família, né? Minha esposa, Mônica, minha mãe, Sueli. Meus amigos de longa data, meus amigos de recém-data, meus parceiros. Todos vocês são o meu porquê. Olha quantos porquês eu tenho aqui. E quando o porquê é pequeno, eu aprendi uma vez, o como é circunstancial. Um porquê desse tamanho todo, então meu como fica do tamanho desse prédio. Meu porquê é do tamanho dessa sala, meu como é do tamanho desse prédio. Então muito obrigado a todos vocês, todos os meus porquês que estão aqui. Eu não me canso, não me paro, sempre me desafio, sempre me coloco em situações de mudança. Eu sou uma metamorfose ambulante. Espero que isso respingue em todos vocês, vocês mudem, seja física, espiritualmente, mentalmente, seja como for, mas sempre muda. Aqui, que história?
Música.